Fala galera, que tá falando história aí, Blox no vídeo, estamos aqui no Pet Simulator X e acabou de sair uma nova mega atualização. E se você não é inscrito aqui no canal, já se inscreve, ativa o sininho para não perder nenhum vídeo postado e deixa muito like. Mano, saiu uma nova ilha que é o Haven, aqui ó, Haven Island. Saiu coleção de pets, saiu 13 novos pets, saiu 2 novos eggs e mano, saiu um novo, ó, Mythical Hunt Pass. Que é isso aqui, mano? Mythical Hunt Pass? Será que é a Game Pass nova? Pode ser, né? Interface update, balance... Ó, tem até missões novas aqui, mano, de recompensa. Ó, Grand Harvey Sheets, beleza? E se você não é inscrito, mano, ainda tem códigos, hein? Se você não é inscrito, já se inscreva aí no canal e ativa aquele sininho incrível aí, mano. Vem comigo e vamos dar continuidade. Quanto é que custa aqui, mano? Ah, baratinho, mano. Já comprei aqui. Vamos dar uma olhada. Vamos ver. Ó, louco, bicho. Olha, mano. Que isso? Será que eu posso comprar já? Ah, eu posso, tranquilo. Caraca! Olha isso, mano. Caraca, vou até tirar. Mano, que da hora, velho. Que isso, que isso. Vou até desbloquear aqui, ó, vem. Comprei, comprei, mano, comprei. Olha esse baú. Caraca, mano. Olha esse baúzão. Nossa, moleque. Oh, caraca, mano, olha o tamanho do baú. Que isso. Mano, do... mano, o baú tá gigantesco aqui, mano. O baú tá gigantesco. Farmando, tipo, muito, muito mesmo. Ô, louco, mano. Que mundo da hora, velho. O jogo tá incrível mesmo. Galera, já deixa muito like aí, que ainda bem que eu tava farmando em off. Senão eu não poderia comprar, não, mano. Senão eu não poderia comprar, não, ó. Tem um baúzinho menor aqui. Que isso? Deixa eu ver quanto é que é esse aqui. Vou botar uns dois pets. Vamos lá. Esse aqui é mais pouco, né, mano? Não é tão muito assim, né? Mas já ajuda demais, mano. Ó, nova área, pá. Novos códigos. Mano, tem dois aqui, ó. Que isso? Caraca, essa nova área tá incrível, mano. Essa nova área tá muito incrível. Então já deixa muito like aí, mano. Se prepara pra deixar like. Quero ver muito like aí, mano. Que baúzão gigante, mano. Nossa, esse aqui não tem como a gente subir, não. Esse aqui não tem como não mesmo. Mano, é gigantesco o baú, velho. Que loucura. E ainda tem dois baús pequenos aqui na frente. E vamos lá. Primeiro eu quero ver os eggs, mano. Quanto é que custa aqui, mano? Vamos ver aqui, ó. Tá farmando aqui, eu já volto. Vamos... Ah, primeiramente vamos ver o que é que saiu de novo aqui pra gente poder comprar, né, mano. Vamos ver aqui, ó. É, Game Pass, saiu uma nova Game Pass, mano, ó. Mythical, olha isso, mano. Ó, significado de chance para Mythical Pet. Custa aqui 1.800 Robux, mano. Ó, legal, né, mano. Olha os pets aqui, ó. Esse aqui, mano, é 5.000 Robux. Nossa, mano, 5.000 Robux, que isso, mano. Muito caro, dá pra gente comprar. Opa, equipar 15 pets, mano. Ah, moleque, como eu vou comprar isso, mano. Ó, ilimitado de pet, mano. Como eu vou... Nossa, vai vir no próximo vídeo aí, com certeza. Que... Mano, que felicidade, cara. Que loucura. Tá vindo cada coisa nova aqui no jogo e eu vou poder comprar, mano. Isso me deixa muito feliz. Então vem comigo aí, mano. Já deixa muito like aí no canal. Vem comigo que eu vou equipar 15 pets. Acho que em um próximo... Talvez nesse vídeo ou em um próximo vídeo, mano. Eu não sei. Será que eu penso em comprar agora? E, mano, tem outra Game Pass também, galera. Que é mais 1.700, né? Aqui, ó. Que ela é... Opa, essa aqui não, não quero comprar rank não. Não vou gastar Robux com rank não, né, mano. É, cadê, cadê ela aqui, ó. Aqui, mano, ela dá a chance de mítico, né, pet mítico. Pra quem tem pouca chance, pra pegar fica mais fácil, né, não fica tão difícil assim. Mano do céu, olha isso, 15 pets, mano. Nossa, 1.800 Robux equipar 15 pets. Mano, vou fazer um vídeo só comprando essas daqui, mano. Vou juntar, vou fazer assim, galera. Eu vou juntar, passar o dia todo farmando em off aqui pra vocês. E, mano, vou juntar muito. Olha isso, mano. Aqui eu acho que é um trilhão. Não tem, mano, sério, não tem o que falar. É um trilhão aqui, certeza. Que é um trilhão de coins aqui. E ali deve ser, ó. Ali é bilhões, 35 bilhões. Deve ser isso, mano. Porque não tem condição, mano. Olha isso. Que baúzão gigantesco. Precisa de uma galera insana aqui pra poder farmar nesse baúzão aqui, mano. Sério. Galera, ah, está ali. Cadê os códigos, mano? Mano, os códigos é coisa simples. Os códigos não tem muita coisa que falar, não. Eu acho que até vocês podem ter usado, beleza? Mas se já usou, não tem problema, mano. Talvez alguém não usou, né? Vai que um ali, um código só que você não utilizou e você utilizar aqui, já vai te ajudar muito, mano. E aqui tem três códigos novos, que é esses aqui. Vamos ativar os códigos pra vocês. Vem comigo, deixa muito like, que eu quero ver recheado de like aí pra me trazer mais vídeos de Pet Simulator X aqui no canal, mano. O primeiro código mais novo é esse aqui, ó. Underworld, beleza? Old, ó. Esse aqui é o código mais recente. Underworld, ativa aí. Esse aqui eu já usei. O segundo código mais recente é esse aqui, Big 1234. Esse aqui eu também já usei e utilizei também. E o último código mais recente é esse aqui, Moren Cots, beleza? Moren Cots 3, beleza? Ativa ele aí e você vai ganhar
muito mais. É, vai ganhar boosters e vai ganhar triple coins, é, ultra luck e ainda vai ganhar diamantes, mano. Então já utiliza aí e vem comigo, mano. Que isso? Olha esse, mano. O jogo tá incrível demais. Esse novo update veio, mano. Que isso? Veio com cada coisa top. Aqui eu deixo o Horus farmando aqui, mano. Só deixar farmando aqui agora, galera. Mano, como eu quero ganhar logo, eu já vou comprar essa Game Pass aqui, ó. 15 pets? Vem comigo, 15 pets. Vem comigo. 2 mil Robux, não tem problema não. Vem comigo, ó. Comprei, mano. Comprei. Vai até botar na thumbnail. Comprei. Saiu novo update aí. Vou equipar agora 15 pets. Esquece. Vou equipar 15 pets. Olha isso, mano. Vem comigo. Vem comigo, galera. Vem comigo que hoje nós vai como? 15 petzão. Olha isso. Caraca, moleque. Mano, 15 pets, velho. Como assim? Olha. Olha isso, mano. Agora eu posso equipar 15 pets, mano. Que isso. Muito bom mesmo. Agora eu vou farmar insano, mano. Pode comprar aqui agora. Mais triple coins. Deixar aqui em off, né, mano? Que agora eu vou farmar como? Frenético demais. Galera, comenta aí embaixo o que vocês acharam desse novo update, dessa nova área. A nova área está incrível. Pra você que quer pegar só não quer pegar muitas moedas, ó. Ali, mano, é muita coisa, mano. Muita coisa mesmo. Eu prefiro deixar lá, mano. Que eu vou deixar ficar. Vou deixar farmando a FK. Então eu prefiro deixar lá, galera. Aqui, se eu for deixar, vai ficar demorando. Vai ser mais rápido, né? Pra coletar o baú. E lá não, mano. Lá vai demorar mais. E eu vou ficar mais tranquilo. Oxe, que é isso aqui, mano? Ó. Ah, moleque. Ô, louco. Gostei. Básico, ó. Ó, básico, dog. E aparece o meu nome, Styler, né, mano? Como assim, velho? Eu tenho que equipar 150 pets, é isso? Será, mano? Será? Mano, olha isso. Diferente, hein, galera? Diferente de tudo que eu já vi aqui, mano. Sério. Muito diferente de tudo que eu já vi aqui no Pet Simulator X, mano. E lembrando que já saiu agora todas as áreas aqui do jogo, ó. Todas as áreas já saíram, mano. Olha, esse pet aqui, galera, custa 3 bilhões. 3 bilhões. Só um só pet custa 3 bilhões. Então você deve saber. Mano, pode ter certeza que esse pet vai ser insano demais, mano. Vai ser muito insano. Galera, eu quero postar logo esse vídeo pra vocês. Se você não é inscrito no canal, já se inscreva. Ativa o sininho pra não perder o vídeo postado. E deixa muito like, mano. Deixa muito like, que aí vai me ajudar aqui demais, mano. Eu tenho investido muito nos jogos e eu sei que vai valer a pena trazer aqui no canal pra vocês, beleza? Então se você não é inscrito, já se inscreve, ativa o sininho daquela notificação e não se esqueça de acompanhar a gente aí. E, mano, muito obrigado por assistir até aqui. Um bom vídeo a todos, um bom jogo a todos. E se vocês quiserem, mano, ó, mano, é muito rápido, velho. Eu tenho que comprar mais triple coins, eu tenho que comprar mais, mano. Deixa eu comprar mais logo. Eu vou comprar aqui mais ou menos, pra deixar umas 2 horas, mano. Ó, tá acabando, mano, meu Robux aqui tá indo pro sal, mano. Vou ter que ir com mais calma, vou comprar mais um. E o outro eu vou guardar um pouquinho, ó, tenho 5 mil Robux. Então vou guardar, senão eu vou gastar todo, mano. Mas se gastar todo, eu tô feliz, mano. O importante é trazer conteúdo aqui pra vocês, mano. Vocês merecem cada vez mais conteúdos aqui no canal. Então, galera, fica ligado que eu já volto em um próximo vídeo em breve, hein? Então, bom vídeo a todos, muito obrigado. Se inscreve, ativa o sininho para não perder nenhum vídeo postado e compartilha esse vídeo, por favor, mano. Muito obrigado, até o próximo vídeo. Valeu, é nóis, valeu e tchau. Uhul!